Oi, eu posso te ajudar? Ai, graças a Marilyn. Meu nome é Grace Pinch Smedley, dos Pinch Smedley, de Bath. Torci para que alguém aparecesse logo. Eu estava prestes a contrariar o desejo do meu pai e nunca me perdoaria por isso. É que eu preciso pegar um objeto que está no fundo do lago. Acha que pode me ajudar com isso? Receio não ter interesse em perder tempo no fundo de lagos. Ai, por favor, não recuse ainda. Se entender melhor minha situação, você vai mudar de ideia. Talvez. O que exatamente você precisa recuperar e por quê? Há muitos anos, o meu avô, que era um notável astrônomo, partiu da estação de Hogsmeade para o que deveria ter sido um breve cruzeiro para observar as estrelas com a minha avó. Eles nunca mais voltaram. Eu sinto muito. O que aconteceu com eles? Não sabemos ao certo. Só sabemos que nem eles, nem o barco retornaram. Todos acham que eles se afogaram. Meu pai ficou tão perturbado que proibiu toda a família de entrar no Lago Negro para sempre. Um astrolábio valioso da minha família desapareceu com eles naquela noite. Se você puder mergulhar e recuperá-lo, talvez meu pai descanse um pouco. Você pensou que eu tinha ouvido falar dos Pinch Smedley de Bath? Por que eu conheceria sua família? Isso é como perguntar por que o céu é azul ou por que a grama é verde. O nome Pinch Smedley é sinônimo de curiosidade intelectual. Somos conhecidos por contribuições na ciência e nas artes. Fico surpresa que nunca tenha ouvido falar de nós. Mas com tudo que eu pretendo descobrir sobre o nosso mundo, todos também ouvirão meu nome um dia. O que exatamente é um astrolábio? É uma antiga ferramenta de navegação, é incrível. É praticamente um universo portátil. É muito usado na astronomia para estudar as estrelas. Mas tem centenas de usos. É um dispositivo fascinante. Infelizmente, já deve estar todo enferrujado. Mesmo assim, é importante para nós tê-lo de volta. Seria como recuperar uma parte dos meus avós. Parece perigoso. Ainda mais por umas coisas que só têm valor sentimental. Eu entendo. Mas ficaria eternamente grata. Além disso, talvez você encontre muito mais, além do astrolábio. Pode ficar com tudo o que achar. Eu cruzei a provável localização no barco com a topografia do lago, mapas de profundidade e a variação da maré. Eu acredito que ele caiu bem ali, a uns 200 metros do cais. Seria maravilhoso ter o astrolábio do meu avô de volta. Eu espero que você encontre o astrolábio. Ele é muito importante para nossa família. Parece que o astrolábio dela tá ao nordeste da doca. Vou mergulhar para conferir. O astrolábio da família Pinch Smedley deve estar aqui.
Tenho que avisar a Grace que encontrei o astrolábio da família dela. Oi, Grace. Segui suas coordenadas quando mergulhei no Lago Negro. Ah, incrível! Você achou o astrolábio? Sim, mas não foi fácil. Preciso de uma recompensa. Eu entendo. Acho que é justo. Uma recompensa em troca de um tesouro perdido. Obrigada por recuperá-lo. E procure outros lugares onde mergulhar. Com suas habilidades, com certeza você irá encontrar todo tipo de coisa. Obrigada mais uma vez. E continue mergulhando. Você leva jeito para encontrar tesouros. Dizem que você é escorregadio como um cavalo do lago. Não sei quem vocês acham que eu vi, mas andei ocupada com a minha pesquisa. Não tenho tempo para... Pro Victor Rookwood, seu tempo não vale uma fada mordente. Ei! Falando do diabo, o senhor Rookwood quer falar com você. Estudante? Só pode ser brin... Cansei de você. Deixa ele em paz. Estou preparada. Você se acha muito sagaz? Não admito ser enfeitiçado pra sua Velho. Levioso. Akio. Revelio. Velho.
ele pessoalmente. Desculpa. Vai sentir essa manhã. Protego! Aprendeu isso no primeiro ano, foi? Leviosa! Reducto! Você vai se arrepender disso. Eu ainda nem tomei o meu chá. Reducto! Você não tem destreza. Leviosa! Me... Ninguém para compartilhar a minha vitória. O que aconteceu? Eu nunca fui abordada de forma tão brusca e tão perto de Hogwarts. Você tá bem? Sim, graças a você e suas habilidades de defesa. Posso saber por que os cinzais estavam prestes a acabar comigo para pegar você? Cinzais? Ladrões e chantagistas, os comparsas do Victor Rookwood, estavam muito interessados em você. É uma longa história, mas agradeço a ajuda. Bem, você os evitou por enquanto. A Priya me avisou que as coisas estão ficando perigosas. Melhor continuar com minha pesquisa antes que eles voltem. Quem é essa tal de Priya que você mencionou? Sim, é minha esposa. Quando estudávamos em Hogwarts, ela me deu um livro que despertou meu interesse por Merlin. Típica lufana trabalhadora. Ótima pocionista e tem o próprio negócio na Travessa do Tranco. Ela é vendedora itinerante. Fica sabendo das notícias das Terras Altas antes de mim. Você é uma pesquisadora? Nora Treadwell, ao seu dispor. Historiadora e arqueóloga, especialista na vida e no trabalho de Merlin. Achei que Merlin e os contos da corte do rei Arthur não passassem de mitos. Só um mito? Sorte sua que o Sir Cadogan não ouviu isso. Ele não para de falar que conhece o Merlin do seu retrato em Hogwarts. Merlin frequentou Hogwarts, sabia? Estou estudando dispositivos curiosos que ele deixou aqui séculos atrás. Dispositivos? Essas colunas cobertas de vinhas. Há dezenas delas na região. Passei a chamá-las de provas de Merlin. Acho que ele as criou como diversão para seus colegas sonserinos. Ele era fascinado por quebra-cabeças e enigmas. Agora entendo por que a senhora se interessa tanto pelo Merlin. Eu adoraria saber mais sobre as provas. Bem, então eu vou te contar um segredinho. Ninguém foi ainda capaz de descobrir como funcionam. Mas acho que encontrei uma pista importante. Acho que a malva é um item importante para fazer as provas funcionarem. Malva? Uma erva versátil. Merlin fala muito dela em seus textos. Eu estava prestes a testar minha teoria quando fui bruscamente interrompida. Veja bem, cada espiral nos textos de Merlin tem um símbolo diferente no centro. Isso me fez pensar, e se... A malva tem que ser colocada no centro dos símbolos? Exato! Por que não faz as honras? Vejamos qual o resultado da nossa hipótese. Eu trouxe um baú cheio de malva comigo. Está bem ali, na minha barraca. Esse baú? Isso, pegue bastante, mesmo se já tiver um pouco. Estou com a malva. Ótimo. Agora veja as vinhas nessas colunas aqui e o redemoinho de pedras no chão. Cada prova tem características. Coloque a malva no redemoinho e vejamos o que acontece. Minha nossa! Você viu isso? As vinhas desapareceram! O que eu faço agora? Essa parte eu desconheço. Mas fiquei curiosa com essas piras. Leviosa! Accio! Revelio! Thank you.
Incêndio! Pelas barbas de Merlin! As chamas fazem a pira afundar. Que estranho! As piras voltaram ao começo. Incêndio! É isso aí. Resolvido. Pelas barbas de Merlin! Que lindo! Mas que dia! Mal consigo acreditar! Eu diria que foi um sucesso, não acha? Podemos sim. Mas agora tenho ainda mais dúvidas. Como isso funciona? Preciso consultar minhas anotações e ver se deixei escapar alguma coisa. Todas as provas são como essa? Não exatamente. Bem, eu acho que cada uma tem aquelas vinhas e o espiral no chão. Sinta-se à vontade para solucioná-las quando as encontrar. Já tenho o que preciso para continuar minha pesquisa. Acho que precisará de Malva para todas elas. Que você pode encontrar em Hogsmeade, caso precise de mais. Preciso ir agora. Foi um enorme prazer te conhecer. E tome cuidado. Agora que tenho o que precisava, vou voltar para a segurança dos meus livros. Velho. Saudações. Soube que se destaca entre jovens da Corvinal. O professor Fig disse que você achou um livro há muito tempo perdido para ele. Gostaria de conversar sobre isso. Revelio. Nunca pensei que os apoiadores de Renrock chegariam a esse ponto. Com licença, tá tudo bem? Ah, não. Perdi meu negócio e quase a minha vida. É melhor procurar mercadorias em outro lugar. Não tenho nada para vender agora. Nunca pensei que chegaria a isso. Fique alerta! O Renrock e os apoiadores dele não pouparão ninguém. Eles te atacaram? O Renrock não tem paciência para duendes que não se juntam a ele. Eu também gostaria de ver bruxos tratando duendes como iguais. Mas derramar sangue não é a resposta. Quando eu disse isso, eles se voltaram contra mim e me espancaram até eu quase desmaiar. Levaram meus carrinhos, meus pertences e até o que eu mais amo, minhas pinturas. O bando do Renrock já tá com você assim alguma vez? Eles me provocam e me ameaçam há um tempo. Mas sempre acreditaram que violência é a única maneira de conseguirem o que querem. Ultimamente as coisas ficaram mais sombrias. O Renrock está ficando mais poderoso e os apoiadores sabem. Eles se sentem intocáveis. O Renrock achou que todos os duendes concordariam em segui-lo, mas estava errado. Muitos de nós preferem que a discórdia com os bruxos tenha um fim diplomático. Você disse que as suas pinturas foram roubadas. Você é pintor? Ah, sim. É minha vocação. Mas muitos acham que isso não é comum para um duende. A maior parte da minha família trabalha com metal ou é associada a Gringotts. Aposto meu melhor pincel que o bando do Renrock não aprecia nada do meu trabalho e o usaria para fazer uma fogueira. Sem meus carrinhos e meu sustento, sabe-se lá quando vou poder pintar de novo. Sinto muito por isso. Pode deixar que eu fico de olho nos seus carrinhos. É muita gentileza sua, mas acho que foram levados para o acampamento deles ao sudoeste daqui, depois de umas ruínas. É perigoso demais tentar recuperá-los.
Mas eu encantei meus carrinhos para que voltassem, caso eu os perdesse. As chances podem ser pequenas, mas ainda tenho esperança de recuperar o que foi tirado de mim. Foi um prazer te conhecer. Só queria que fosse em uma situação melhor. Arn, sobre seus carrinhos? Ah, sim. Ainda estão desaparecidos, infelizmente. Espero tê-los de volta logo, mas temo que essa esperança possa ser em vão. Depois do que Ranrock fez com aquele duende banqueiro em Gringotts, o destino do Arn não me surpreende tanto. Levioso! Revelio! Levioso. Passei as ruínas. Velho. Acampamento deve ser aqui. Na minha opinião, quem fica ponderando o bem e o mal tem uma imaginação muito limitada. Parece que tem mais de uma maneira de entrar. Devíamos ter matado o Arn, aquele traidor, quando pegamos os carrinhos dele. Depois da guerra, os bruxos vão se ajoelhar diante de nós. Sei o que isso significa. Uma prova de Merlin. Desentendimento.
mais voltar por aqui. Vamos acabar logo com isso. Protego! Super fácil. Não vou parar até você morrer. Bezerrinho apaixonante. Protego! Você virou estúpido. Eu já lutava antes mesmo de você nascer. Protego! E você sabe disso. Levioso. Protego. Isso não vai ser bom pra você. Ai! Facilmente desviado. Leve outro. Protego. Você não pode me esquecer. Você não vai me perder. Protego!
feitiços. Levioso. Isso vai ser melhor. Repare. Eu já notava antes mesmo que você nascer. Proteja-se. Super fácil. O que preparou para mim dessa vez? Revelio. Incêndio. Revelio. Levioso. Revelio. Incêndio. Levioso. Accio. Revelio. Um encantamento e tanto. Os carrinhos já estão voltando pro Arne. Akio. Akio. Não foi tão complicado assim. Revelio. Levioso. Accio.
estupefata. Levioso. Revelio. Levioso! Se veio pelas minhas mercadorias? Arn, tenho boas notícias. Seus carrinhos estão voltando. Ah, eu não sei o que dizer. Já estava perdendo qualquer esperança de recuperar meus pertences. O bando do Rangrock me chamou de tolo por acreditar na bondade dos bruxos. Obrigado por provar que estavam errados. Os que eu enfrentei estavam determinados a dificultar as coisas. Fico feliz que esteja bem. Ah, não vejo a hora de recuperar minhas coisas, especialmente as tintas. Ah, sabe, você me inspirou. Eu lido com bruxas e bruxos há anos e nós sempre nos demos muito bem. Talvez minha próxima obra seja um tributo a tudo o que há de bom entre nós. É uma ótima ideia, Arne. Eu te desejo muita sorte. Não vejo a hora de começar. Obrigado de novo por tudo que fez. Tudo de bom para você. Quando meus carrinhos chegarem, mostrarei minhas mercadorias com prazer.